primeiro uma vontade que nós, fundadores, professores, né? Eu, professor de cavaquinho, o Jean Corrêa, professor de violão, o Rafael Toledo, professor de pandeiro e o Henrique Menezes da flauta. A gente observava o cenário do choro em São Paulo, diversas manifestações acontecendo, rodas, shows, né? O Clube do Choro, mas uma escola destinada ao ensino do choro não tinha, né? Na maior capital da América Latina, a gente não tinha essa escola. Então a gente matutou a ideia durante anos, mais de 2 anos de construção, de ideias, e a gente fundou a escola em 2019, que era antes lá no Parque da Sabesp, no Sumaré, e agora a gente está residindo aqui na Vila Madalena, nesse espaço aqui. A gente montou o projeto da escola, a gente fez uma página no Instagram, né, anunciando, ó, vai ter a Escola de Choro de São Paulo, destinada aos alunos centralizada da região de São Paulo, aqui do centro, né, de outras regiões, alunos da periferia. E a gente colocou na internet as vagas abertas, né? No segundo dia de inscrição, a gente estava com quase 850 alunos inscritos, né? Então foi uma doideira, assim, porque a gente não sabia a dimensão, né, e a procura que ia ter. Então foi uma correria danada pra gente selecionar os alunos e tal, e chegar num número de quase, tem 20, 25 alunos por instrumento. Agora a gente tem os outros cursos, né, curso de clarinete, que é o Alexandre Ribeiro, o curso de bandolim, que é o Vitor Casagrande, que dá o curso aqui. Fazer aula aqui na Escola de Choro é maravilhoso, porque a gente aprende já o repertório, né? Eu acho bastante legal essa metodologia da oralidade também que eles trazem, né? Tem a partitura como apoio à escrita, mas principalmente através da oralidade, através da fala. Eu acho que isso é muito bacana e isso falta muito em outras instituições de ensino, assim, de música, né? Essa coisa de tocar música brasileira, inclusive, né? Porque a gente fica muito estudando a música europeia, o jazz. Não tem nas escolas essa coisa da oralidade, da coisa da roda. Então, o bacana da escola é isso, né? Que junta essas duas coisas com gente que tem muita experiência nisso, né? Como qualquer cultura popular, né, brasileira, é tudo feito através da oralidade. Não que a parte escrita, né, a parte acadêmica não seja importante, mas a gente prefere direcionar o ensino do choro através de como a gente aprendeu com os antigos, com o Luizinho Sete Cordas, com o Zé Barbeiro, né? A gente chegava na roda de choro, falava, não, tira aquele choro lá, mas não tinha partitura, né? A gente escutava e tentava reproduzir. E isso a gente ganha, né, em vários quesitos, na questão da percepção, na questão da memorização também das músicas. Então é muito através da oralidade mesmo que a gente faz. O choro é uma música que você necessita muita virtuosidade para tocar. Por outro lado, é um gênero musical que te sempre eleva para cima, por conta do músico, entendeu? Quando você passar por um estudo, por mergulhar nesse universo, você sempre dá um upgrade no seu patamar, porque precisa estudar para tocar. É um gênero musical genuinamente brasileiro, e ele pode ser feito em solo ou em grupo, né? E o grupo quase sempre é formado por violões que fazem um contraponto das melodias, ou seja, umas frases que respondem à melodia que está sendo tocada, que é a primeira, a gente chama de primeira melodia, que é o solo, né? Os violões sempre dialogam com esse tema, né? Dobrando, às vezes no início, às vezes em vozes diferentes. O cavaquinho, juntamente com o pandeiro, faz a base rítmica, que é para fluir, né? E para dar sustentação. Esse é um regional básico, assim, né? Agora, varia. Às vezes você tem essa mesma formação com um acordeon, ou com violão tenor, ou pode ser os solistas são vários, bandolim, flauta, trompete, trombone. Os
os meus últimos trabalhos, eles estavam relacionados muito a um conjunto regional, né? Sempre com dois violões, cavaquinho, pandeiro. Aí eu decidi dar uma mudada. Falei, pô, vou tentar buscar uma sonoridade diferente. E uma sonoridade também que seja parecida com a sonoridade das rodas de choro, que é uma instrumentação acústica, né? É como se estivesse tocando na sala de casa, assim, sabe? Estivesse lá, a gente faz um sarau na sala de casa. A gente trouxe isso pro palco aqui. E acho que deu um resultado bem legal, assim, bem interessante, né? Desse formato de tocar choro. Que era um formato também utilizado no conjunto do Esmeraldino Salles. O Esmeraldino, que foi um grande cavaquinista, um grande contrabaixista da década de 50, né? Aqui morou na cidade de São Paulo, que tinha um regional da TV Tupi, né? Um regional do Esmeraldino. E, coincidentemente, né? A escola de choro, que era lá no Sumaré, que era em frente à TV Tupi, né? Então era tudo. Tá sendo uma conspiração, né, pra que tudo dê certo, assim. Então o Esmeraldino já tocava com essa formação de contrabaixo, às vezes tinha uma coisa de piano, violão um pouco mais, mas é nessa linhagem dessa formação. Eu estava fazendo aqui na passagem de som, estava experimentando o piano e eu não sei o que você estava tocando, mas me lembrou um pouco de Nat King Cole misturado, né? É um estándar maravilhoso e é uma das minhas grandes referências. E no piano brasileiro, quem são? Eu acho que o mais direto assim foi o César Camargo Mariano, porque o piano ele não é meu primeiro instrumento assim que eu comecei a mexer, né, na minha vida. E eu sempre gostei muito de samba, e eu sempre fiquei tentando traduzir o samba no piano, porque ele não é um instrumento de origem brasileira, né? E aí, no samba mesmo em si, dificilmente você vê. E o César Camargo Mariano, ele conseguiu, de um jeito muito maravilhoso, fazer essa leitura, né? Trazer o samba daquela coisa mais percussiva, assim, né? As levadas de samba, os ritmos. Então, eu me identifiquei muito com ele, porque eu gostava muito de tocar percussão, e esse piano dele me chamou muita atenção. E é por onde eu tento levar meu piano também, nessa maneira mais batucada, né? A gente se conversa bastante, eu e Marcia, né? Eu nunca tinha tocado nessa formação sem choro, mas casou muito bem, assim, tá? Tá interessante. Me desafiou a tocar caixa, que eu não toco muito. Mas é isso, tô gostando. A flauta, eu venho também fazendo esse trabalho de um resgate, né, e uma continuação, eu diria. Que é desses mestres que construíram essa história da música brasileira, né? Muita música foi construída também junto com a flauta, né? Você vê, o Patá foi uma das primeiras gravações de música brasileira, né? Então, você vê a importância da flauta, né? E nessa flauta no contexto do choro mesmo, né? Então, eu venho pensando num trabalho de continuidade do que esses mestres fizeram, né? E não tem como a gente falar de choro sem falar de ancestralidade negra, né? Tem que passar pelo Pixinguinha, tem que passar pelo Anacleto, né? Essa fusão que tem da música europeia com a música negra, né? Muita gente enxerga o choro ainda como uma música erudita, né? Uma música de câmara, assim, que... Mas, ao mesmo tempo, tem a liberdade das manifestações afrodescendentes. Então, tem a improvisação, tem um jeito solto de tocar, né? E acho que esses compositores... Principalmente o Pixinguinha deixou esse legado pra gente, né? De tocar com essa linguagem, né? Bem, bem livre, né? Choro Negro, por que você escolheu esse título, vamos dizer, pro projeto? Eu acho que ele tem vários sentidos, né? Primeiro, a música do grande Paulinho da Viola, né? O Paulinho da Viola é conhecido... acho que pelo grande público, como um cantor de samba, né? Mas poucas pessoas sabem que o Paulinho, ele é um grande chorão, né? O pai dele, Paulo César Faria, né? Que tocou muitos anos com o Jacó do Bandolim,
E o Paulinho tinha aquele convívio das rodas de choro na casa dele, né? Em diversas entrevistas ele fala isso, que Pixinguinha frequentava a casa dele, Jacó, esse pessoal da pesada lá do Rio de Janeiro. Esse é o primeiro motivo, assim. E segundo, acho que pela questão da estética do projeto em si, né? Eu não gosto de falar a palavra resgate, mas é só enaltecer esses compositores afrodescendentes, né? Então, no repertório, foram escolhidos só compositores e compositoras afrodescendentes de choro. Então, a gente tem Pixinguinha, tem Laércio de Freitas. O repertório é isso aí. Tem Paulinho da Viola, como eu falei. Tem Nelson Cavaquinho, que é um compositor de sambas, né? Mais conhecido como compositor de samba, mas ele tem esse choro que foi eternizado na gravação do Paulo Moura, né? Que é o Caminhando. Tem Paulo Moura também. Tem Pixinguinha, né, que não pode deixar de tocar Pixinguinha. E tem composições da rapaziada aqui. Tem composições minhas, composições do meu irmão e composição de uma pessoa excepcional que tá aqui, que é a Sheyna Barros, percussionista, que compõe choros também. Eu não me acho um compositor, assim, de mancha. Apesar que no show do Choro Negro, no espetáculo, tem duas composições de minha autoria. Uma delas é uma composição que eu escrevi pro projeto Panorama do Choro Paulistano Contemporâneo, que é um projeto que eu faço parte já tem 10 anos, que são os compositores de choros do estado de São Paulo. Então, um dia a Roberta, que é uma das produtoras do conjunto, falou: pô, tá faltando um choro do Henricão lá, põe um choro tal. Eu fui obrigado a compor um choro. E agora, na pandemia, uma das coisas boas, né, que a pandemia trouxe foi essa questão das aulas online, né? Então eu fiz um curso de composição na Escola Portátil de Música lá do Rio de Janeiro com o professor Maurício Carrilho. Então a gente era forçado a fazer composição toda semana. E essa música que tá no show, que eu fiz em homenagem à minha filha e minha sobrinha, ela saiu através desses exercícios de composição. Então ainda tem umas coisas lá na gaveta, em casa, assim, que eu quero soltar um dia. Mas são poucas músicas, se não me considero um compositor, não. Meus amores, cadê vocês? Laércio de Freitas é um pianista extraordinário, é mais um desses que tem uma propriedade gigantesca, né, sobre a música que ele executa, e é professor dessa turma toda, de uma geração fantástica que temos aqui, da qual faz parte o Henrique, né? Fico sempre emocionado de estar ao seu lado, primeiro de tudo, né? Ah. E eu lembro de uma vez, tio, que foi no aniversário de um ano da Tereza. E eu convidei você e a Pico, vocês foram lá, né? Aí eu peguei minha coleção lá e peguei esse disco lá, né? Aí você escreveu aqui pra mim uma coisa que eu vou levar pra sempre, né? Que tá escrito aqui. Henrique. Antes de qualquer outra coisa que você possa pensar, acredite-se, que é para que os outros possam acreditar em você. Estude. E eu guardei isso com tanto carinho, assim, tio, porque... Toca pra ele ver. É, esse disco aqui, ó. Isso aqui foi do Luiz Nassif. Aham, tem um texto do Nassif aqui. E tem esse figura aqui. O Esmeraldino Salles. É. Esmeraldino Salles. Né? Essa figura aqui que é uma figura tão importante, né, né, tio? Gente da gente. O tio, ele tocava contrabaixo e cavaquinho, né? É, sim. Que extremos, né? Como esse é um trabalho mais recente, às vezes eu me pego tendo um pouco essa crise de identidade, né? Será que eu deveria mudar o som?
para propor algo, ou será que o meu som que eu tiro em outros trabalhos pode, né, se ajustar? Então, para mim ainda é uma descoberta mesmo, porque eu cheguei a escutar algumas coisas de baixo acústico no Choro, mas é ainda muito... Acho que tá todo mundo testando, né? Não é uma tradição consolidada, assim, pra gente pegar aquilo, né? Então eu tô ouvindo e pensando que eu gosto, que eu prefiro mudar. Tô nesse momento ainda. Cada um tem o seu espaço, né? Acho que o Choro é construído de acordo com que cada elemento deposita para somar, né? Nada é feito sozinho, tudo é feito em conjunto, né? Então, às vezes, somente a mão esquerda do Martier junto com o contrabaixo da Van, né? Tem as frases, tem as conduções, né? Que são características do Choro, né? O Choro tem muito isso, né? Tem a melodia principal solando aqui e um outro contraponto vindo aqui. E muitas vezes esses contrapontos, eles são improvisados, né? Não são contrapontos escritos, né? Que o Pixinguinha consolidou com o Benedito Lacerda, por exemplo. Se você tira o Benedito Lacerda, você escuta um outro Choro, né? Com uma outra melodia. Então eles ficam transitando nessas regiões, assim, que eles são craques, né? Geraldino, tem uma coisa. Eu estava na Rádio Tupi, eu estava no piano sozinho, né? Eu era moleque, eu tinha 8 anos. Eu era do Clube Papai Noel. Minha mãe me trazia de Campinas para eu tocar, né? Estava sozinho no piano. Aí o Smith passou, né? Fez assim na minha cabeça, toca, moleque! E aí foi embora aquele homem grande. Oh, Esmeraldino. E ficamos amigos, né? Tempos depois, já em São Paulo, né? Depois de voltar do Rio, eu fui à casa dele e o levei a esse piano, né? Uhum. Lá na Tupi, toquei Choro. Sim. Ele terminei ele. Bonito, toca de novo. Aí toquei de novo. Bonito, toca de novo. Peraí, você não quer saber o nome do... Como é que é o nome? Ah, o nosso amigo Esme. Ele começou a chorar. Bonito, toca de novo. Isso aqui do Esme, você lembra, tio? Esse disco, algumas pessoas dizem. Me orgulha, né? Me dá uma satisfação muito grande. Uhum. Dizer que o Choro veio até este disco. Eu concordo também. É do do Esmeraldino, né? É do Orlando Silveira, né? Orlando Silveira. É perigoso, né? Orlando Silveira, de Rincão, né? É. Você é nascido onde? Sou de São Paulo. Ah, da Gema. Tem uns que nascem aqui, né? Eu nasci ali na região da Pompeia, né? E o vizinho de porta da minha casa era um conservatório musical. Então eu escutava música o dia inteiro. Opa! Ficava ali brincando, assim. Aí até que um dia que eu fui lá e me apaixonei pela bateria. Eu tinha uns 4 anos de idade. Só que paralelo a isso, teve duas coisas também. Que foi a Folia de Reis, de Minas Gerais, da minha mãe. Ah. Que sempre tava o cavaquinho presente ali, os violões. Ah. E o lance da escola de samba, do Camisa Verde e Branco, que meu pai sempre frequentou, assim, né? O começo foi assim, meio... Batera, depois o cavaquinho... E depois o bandolim. O bandolim vem bem pra frente, assim. A mãe dele cantava muito lindamente, assim, sabe? O pai toca cavaco. Os dois amam muito o samba, muito o Choro, muito a música brasileira. Incentivaram muito isso. Acho que tanto na vida de você quanto na minha, assim, eles, né? Eles se conheceram na escola de samba, né? Eles se conheceram numa escola, sim, de samba, exato. Pai. Os pais dele, entende? Então, isso tá desde... Acho que vem de vô. Ah, vem de antes. A família inteira é muito musical, assim. Desde
de lá nas folias de Reis, que a gente ia lá em Minas Gerais, frequentava as folias, né? Já tava os primeiros acordes ali. O primeiro cavaquinho foi meu pai que me deu mesmo, através aliás, do... Aliás, o cavaquinho da folia de Reis ficou em você, não é? É, fica. É, fica. É tem a questão da rítmica, uhum. Não é? O Henrique tem uma coisa. Ele chega com o bandolim, ele tem o swing do choro, mas ele tem também o swing da música nordestina, que ele conhece muito bem. Aí ele chega com esse bandolim, com o swing do choro, com o swing do nordestino e com o swing da bateria do Camisa Verde e Branco, que ele é um tremendo batuqueiro. Batuqueiro faz questão de falar batuqueiro, que é ali que tá o veneno, né? Queria falar com vocês sobre Camarão, por exemplo. Como é que é esse tema? É um choro, é um... Então, eu sou uma pessoa que eu gosto muito de forró. Eu sou uma pessoa apaixonada por forró. E o Camarão, na verdade, ele foi um sanfoneiro pernambucano que eu gosto muito do estilo dele, do Camarão. Ele é um músico sensacional. Ele tem um projeto dele chamado A Bandinha do Camarão, que é uma banda de coretos, assim, essas bandas do interior, tocando forró, tocando maxixe. Então eu fiz essa música pensando nele, através de um motivo melódico que tem numa música dele chamada Baião Jovem, que tem uma sequência de intervalos assim. Eu peguei esse motivo melódico e desenvolvi a música e homenageei o Camarão. Você fez um disco tocando Dominguinhos também? Fiz um disco tocando isso. E o Choro do Sertão, né, que é meu primeiro álbum, foi dedicado às composições de choros do Dominguinhos. Aí com uma formação de regional, né, com o Regional Imperial, com o Ferragutti, com o Mestrinho, participou também. Como é que chama essa? Festa na Taba. Festa na Taba. E falar em lembranças, trouxe mais uma coisa aqui, ó. Ah! Né? A nossa querida Elza, né? Que se foi há pouco tempo agora. Eu queria que você contasse um pouquinho da história desse disco aí. Porque o senhor tá como arranjador e orquestrador, talvez? Isso. Isso, né? E essa rapaziada que tava tocando aqui, tio, era o Regional do Canhoto com o Dominguinhos, né, que você tinha comentado. Isso. E o Paulo Moura. E o Paulo Moura. Como é que você juntou essa rapaziada toda assim? É, eu pedi ao arregimentador um regional. Eu perguntei a Elza, você cantaria uma música com um regional? Ela falou, claro. Então ela cantou. Em Mangueira. Ah, meu Deus. Pranto de um poeta. Corre. Pranto de um poeta. Todos choram, vivo feliz em Mangueira, porque sei que alguém há de chorar quando eu morrer. Cada choro selecionado aqui, ele tem uma cor diferente, né? A gente está acostumado a escutar a maioria dos choros aqui com as presenças do regional. Só que como a música é a imaginação, né? Quando eu escolhi esse repertório, eu já pensei como essas pessoas que eu conheço bem tocando tocariam isso. Então é. Eu não gosto de falar esse termo releitura de um projeto, ah, vamos tocar, releio o Pixinguinha. A gente vai tocar o Pixinguinha e o Anacleto de Medeiros, o Bonfim de Oliveira, de um jeito que a gente pensa, de uma maneira livre também, respeitando a melodia, respeitando as dinâmicas que tem. Esses tipos de composições, né? Mas foi uma coisa muito natural, né? A gente foi se falando, assim, foi escolhendo, ah, vamos tocar isso aqui. Tem algumas especiais, assim, que eu fiz questão de trazer pro repertório. Por exemplo, as músicas do Laércio de Freitas, né? O Laércio é uma figura muito importante, né? Pra construção da música popular brasileira. E um cara que tá aí, né, tocando, arranjando bastante. Então, e são choros que não são tocados principalmente nas rodas de choro, porque são choros difíceis. Realmente eu fico em casa suando lá pra tocar esses choros. E falei, não, chegou a oportunidade de tocar, né? E a gente vai tocar pra caramba, eu tenho certeza.